O ministro grego das Finanças reabre as portas aos credores internacionais. Estes regressam a Atenas até ao final do mês, depois de Euclide Tsakalotos ter cedido, em parte, aos parceiros europeus. Na reunião do Eurogrupo, Atenas aceitou preparar reformas que serão aplicadas em 2019, após a conclusão do terceiro plano de resgate, e sem que isso implique mais austeridade. Haverá uma mudança na política, iremos afastar-nos da austeridade e dar ênfase às reformas profundas, que têm sido um dos elementos-chave do FMI, adianta o presidente do Eurogrupo, Jerome Dijsselbloem. Para participar no terceiro resgate, o Fundo Monetário Internacional exige reformas adicionais equivalentes a 2% do PIB. Sem elas, estima que não é possível atingir as metas orçamentais fixadas pelos europeus. O Comissário Europeu para os Assuntos Económicos avisa: ainda temos de superar diferenças em termos de previsões fiscais e definir todos os pormenores do pacote de medidas para concluir a segunda avaliação. Em discussão estarão as reformas das pensões e do sistema fiscal. Atenas tem de obter a segunda fatia de ajuda até julho, quando terá de reembolsar mais de 7 mil milhões de euros de dívida.